Nessa música, a mão esquerda tocará duas notas, o pai, o dó sustenido, ora aqui no agudo, ora aqui no grave. Enquanto isso, a mão direita fará um passeio pelas teclas pretas do piano, ora descendo e ora subindo. A música começa com a mão esquerda no dó sustenido agudo e a direita lá no dó sustenido lá em cima, no agudo. Então, observe que a gente começa fechando e depois volta lá no começo. E para. Terceiro grupinho. Continua descendo e cruza. Essa é a parte A. A parte B, a gente vai levar a mão esquerda lá para o dó sustenido no grave e a direita que antes descia, agora ela vai subir. Então, são duas vezes a mesma coisa. Agora, a esquerda cruza por cima da direita e a gente vai fazer um movimento inverso com a mão direita. E três, dois, um. Também duas vezes. Para terminar a música, a mão esquerda vai começar no dó sustenido aqui na região média. A direita vai fazer a melodia subindo com o mesmo ritmo da primeira parte. Essa última frase a gente termina lá no grave. É o único momento que a mão chega nessa região do piano.